Obrigado, obrigado pela presença de todos vocês. Quem veio direto do trabalho, bate palma. Quem veio direto do trabalho, bate palma. Bastante gente. Se achando que eles estavam fedendo à toa, eles vieram já suado, de manhã já. Pô, esse bagulho de trabalhar é ruim, né? Sabe o que eu tava pensando? Que eu acertei, eu trabalho com comédia desde os 20 para 21 anos. Então já vai fazer quase 15 anos que eu trabalho com comédia e eu gosto pra caralho. E ainda assim tem dia que eu falo, quer saber, hoje eu não vou não, foda-se. Eu não sou tão importante assim a ponto das pessoas ligarem. Tem dia que eu penso assim, ah, muito obrigado, mas não. É, aqui sim. Por causa de quatro amigos, se faltar um, vocês vão fazer na conta vai fazer falta. 25% faz falta. Se o dia faltar, tudo bem. Agora eu... Agora... eu tenho pensado sobre isso. Quem aqui trabalha com o que gosta, mas trabalha com o que gosta, tipo, a ponto de... Se eu parasse de trabalhar com isso, eu ia ficar muito triste. Ou se eu tivesse a oportunidade de escolher outra coisa, eu não escolheria, eu continuaria trabalhando com isso. Quem trabalha com o que realmente gosta, bate palma. Pô, bastante gente. Bastante, caralho, eu achei que a maioria dos brasileiros fosse satisfeito. Ou vocês são mentirosos também, às vezes tem... Vai ser um teste do meu chefe, as pessoas às vezes batem palma com... É o pessoal do RH que tá testando nós. Não. Aqui, você bateu palma, meu irmão. Você gosta do que você trabalha? Você trabalha com o quê? Você vende curso? Aí é foda. Aí é... Engana nos besta, né? Ô, cara... Você vende curso do quê? De Instagram? Ah, vai tomar no cu, sério? Tipo, como entrar no Instagram? Ah? Ah, você faz o Instagram do Nando Viana? Pô, tá esse sucesso aí, bombando pra caralho o Nando Viana. Mas tá. Mas o que que você faz? Como assim? Você vende curso de Instagram? Ah, de como patrocinar, de como fazer o seu link chegar em mais lugares, etc. E ajuda mesmo? Não. Como não ajuda? Você tá aqui, primeira fila, ganhando dinheiro. Ou você veio porque o Nando desenrolou o convite pra você? Você pagou pra ele? Você fez o curso dele? Não. Mano, eu acho que eu nunca acordei um dia e pensei, sabe que eu precisava de um curso de Instagram? Eu sou muito ruim de Instagram. Eu entro, eu não sei como faz stories. Como é que faz stories? Eu acho que eu... Enfim, quem mais trabalha com coisa que gosta? Bate palma. Quem mais trabalha com coisa que gosta? Aqui, vou pegar um exemplo. Aqui, você, moça, de branco, tudo bem? Tá do lado da mulher do Kiz aqui. É Kiz ou só é rock, né? Eu sou pagodeiro. É você. Como é? Você tem cara de professora. Não, não é. Tá, você trabalha... Como é seu nome? Cristina, tem nome de professora. E cara de professora, mas trabalha com? Juíza de paz. Isso é muito bom, né? Gente, porra, precisa brigar? O trabalho dela é basicamente isso. Qualquer lugar que estão brigando, ela fala, paz, pessoal, vamos ter um pouquinho de paz, tá? 4 anos de faculdade só pra aprender a falar, paz, vamos fazer paz, por favor. O que é uma juíza de paz? Juiz de casamento. Então, se tem uma coisa que você não faz, é paz, meu amor. É juíza do inferno, seu nome tinha que ser de... Sacanagem. Ah, é só de casar os outros? Aham. Uhum. Aí você... Mas é, você é juíza. Você é juíza. Tá, eu tô um pouco perdido, eu confesso que eu tô um pouco... Eu só tenho o segundo grau, tenho um pouco de paciência. Queremos paz, ó. Você é juíza, tipo juíza. Aqui tem de ordem, não? Não. Esse é o juiz togado, mas é o que fez curso, que todo mundo faz o curso, não sei o que, lá, lá, e aí vira juiz e quer mandar em todo mundo e se acha pra caralho. Isso, tá. Mas você fez toda essa parte? Não, tá. Você não fez faculdade, tá? Qualquer um pode ser juiz de paz, basicamente é se não estudar. Hã? Qualquer curso, fiz pedagogia e vou fazer juiz de paz. É? Você podia dar um curso de juiz de paz. Ó minha ideia, você monta o curso, aprende com ele como patrocinar o seu curso. E aí todo mundo vai ter paz. E você gosta muito do que você faz? Gosta de ver os outros casando? Casa homem, casa mulher, casa homem com mulher, mulher com mulher, casa mulher com mulher? Anão com anão, tá. Anão com anão é... Você já casou, anão? Não? Foi no cartório de pequenas causas. Ela...
Ela casou, eles nunca... Você casa no... Parabéns pelo trabalho de juiz de paz. Quando eu quiser casar. Quem mais? Quem mais? Só mais uma pessoa pra gente ver. Alguém que tem um trabalho muito diferente e gosta muito do que faz. Que o dela é diferente, juiz de paz. Bate palma. Bate palma, tá? Aqui, aqui. Vou pegar alguém mais lá atrás, aí do fundo. Tudo bem? Tem alguém que gosta do que faz? Fala comigo. Aqui. Como é que é teu nome? Você que falou aqui. Tiago. Tá. Se for o Ventura, do nada. Eu gosto, eu faço stand-up. Ô, Tiago, você trabalha com o quê? É isso que eu chamo de juiz de paz. Você trabalha com clínica de reabilitação de dependentes químicos, tá? Eu tenho dois aqui no grupo, alcoólatra e maconheiro, cabe? Você faz o que efetivamente dentro dessa clínica? Bate nos drogados, é. O que você faz? Hã? Proprietário e terapeuta. Ah, mas proprietário não conta. Chefe não conta, pessoal, que o chefe ganha mais que todo mundo e tal. É grande essa clínica? Tem 50 pessoas. Caralho, bastante, bastante. E aí, qual é a taxa de pessoas que entram pra se reabilitar e aí dois meses depois volta porque vendeu a TV da mãe? Qual que é a sua taxa de acerto? Na verdade, eu tenho duas perguntas. Desculpa, pessoal, mas é muito diferente o que ele faz, tá? Mais do que juiz de paz. Ele... Tá, você é o terapeuta, fala com eles lá, não precisa usar droga, não usa droga. Não, vai usar droga. Cocaína é gostoso? É gostoso. Você fala, qual que é a taxa tipo de acerto? Não sei se é assim que fala. Cada 10, 3 se recupera. 3 só? Puta, tá precisando fazer um curso. Vamos fazer um curso. 7 volta pras drogas? Caralho, é muito gostoso droga, né? É impressionante, né? É, deve ser muito gostoso, assim, a ponto de você ficou na reabilitação, você volta e fala, foda-se a reabilitação, eu quero tirar um pó e tomar umas balas e comer umas putas. Deve ser muito gostoso. Você aceita viciados em cigarro também? Porque eu tenho uma pessoa da minha família que ela abandonou ela pra... Não vou dar nomes aqui pra não constrangê-los. Meu irmão... Então, de 50 que você tem lá, uma média de 30%, fazendo uma conta burra aí, uns 15 só que vai... E desses 15, quantos vira crente? Porque a ordem natural é você cresce... Não, você nasce, você cresce, você usa droga, você vira crente, aí ou você para ou você é um crente que cheira. Qual que é a taxa que vira crente? Você tem esse número não, ou não? Porque muitos viram, né? Viu? Eu tenho conhecimento sobre isso na família. Todo mundo tem um tio Zé Droguinha. Todo mundo tem um tio, um primo Zé Droguinha. Todo mundo tem na família um primo Zé Droguinha. Se você não sabe quem é o Zé Droguinha da sua família... Procura ele no final do show, tá? Pra gente... Enfim, muito obrigado pela presença de vocês, tá? Uma salva de palmas pra gente aquecer isso aqui. Vai ter drogado, vai ter alcoólatra. Vai ter comedor de puta. Hoje vai ser um dia muito dos...